Boa tarde, amigos da Rádio Local FM. Estamos aqui com Lázaro, um grande criador de pássaro florestano, e vamos conversar com ele aqui para saber um pouco a respeito dessa atividade. Boa tarde, Lázaro. Boa tarde. Olha, Lázaro, fala aí para a gente, aí para nossos amigos ouvintes, qual os tipos de doenças, assim como o ser humano, qual os tipos de doenças que o pássaro também pode adquirir? Pode adquirir ligorreia, pode adquirir AIDS, rola, bifurus, e outros tipos de doença aí. Sim, Lázaro. Qual o tipo de pássaro que pode ter essas doenças? É o urubu. O urubu, ele pode ter essas doenças. Sim, o urubu tem que doença, por exemplo? Tem a ligorreia e a AIDS. Como é que a pessoa sabe que o urubu tem essa doença? A pessoa sabe porque quando um carro assim atropela um animal, os urubus vão, quando cheira mal assim, os urubus vão lá e devora os animais lá, poder fazer a limpeza na pista, para poder tirar a carniça. E também eles fazem sexo assim, sem lavar coisa lá, e pega essa doença, que pode até atingir até no ser humano. No caso, você quer dizer que eles fazem sexo sem preservativo? É. O cancão, você acha que ele tem também essas doenças? O cancão tem uma doença que é chamada de rola. Como é essa doença? Essa doença também é uma doença transmissível. É uma doença que é pegada pro sexo do cancão. Sim, o gavião, ele tem também, é portador desse tipo de doença? Tem difuros. Difuros. É complicado as coisas. E o pessoal acha que ainda é só o ser humano que pode adquirir esse tipo de doença, não é? Mas, no caso, os animais também são portadores de determinadas doenças. Você acha. Assim, a gente recebeu um e-mail aqui e com a seguinte pergunta: se você acha que tem capacidade de um passarinho fazer sexo com um jumento? Rapaz, tem um bem-te-vi, que o bicho é meio danado. Ele come os carrapatos assim dos animais, né? Aí eu peguei, um dia eu saí para caçar passarinha e eu vi um bem-te-vi cantando. Acho que ele tava adivinhando que eu ia passando ali. Aí ele disse, bem-te-vi! Aí eu passei assim, aí vi o negócio assim. Aí eu me escondi. Ah, carreira, o negócio foi esquisito pro lado desse passarinho. Ele foi tirar um carrapato do saco do jumento. O jumento desceu à toa. Tá sorrindo dele. Doutor gostou do metivir. Foi, galera. Doutor gostou do metivir. Eu não sei como o metivir ainda ficou vivo, mas ficou ela errada. Ficou deficiente o BNTV. Deficiente das colunas e das pernas. Sim, Lázaro. Você já viu, no caso, algum ser humano fazendo sexo com algum pássaro, alguma coisa do tipo? Eu já vi um ser humano fazendo sexo com a macaca. Aí será que foi por causa disso que veio? Assim, muita gente fala que foi através disso que veio o HIV, né? A AIDS. É, veio. Que nem o caso que eu estava dizendo do urubu. Sim, aí será que veio, foi devido o ser humano com o macaco? Foi devido ao ser humano. Aí o ser humano faz sexo com as burras, que nem cisco. Aí vai pega no animal e transmite do animal que o homem fez sexo e passa para o urubu, que o urubu é o limpador e devora a carniça. Tô entendendo. Mas você já viu, no caso, algum ser humano fazendo sexo com, por exemplo,
uma galinha ou um gavião? Eu já ia fazendo uma galinha, cara. O cara foi roubar uma galinha aos colegas. Aí eu disse, eu vou também mais vocês. Aí eu fui. Aí tinha um colega meu que chama Cristiano. Quando nós carreguei uma galinha que ia levando para casa, no meio do caminho eu disse, eu vou comer essa galinha. Ele comeu a galinha e gozou dentro. Pode ter tido outras doenças aí. No caso, ele fez isso com a galinha. Fez. A galinha morreu ou não? Morreu. Mas vocês comeram a carne dessa galinha? Comi. Então, às vezes você pode até ter contraído essa doença também. Não. Se Pode não. você comeu a carne da galinha. Mas não pode não. Eu sou esperto. Eu não comi a carne, não. Fiquei só os outros comendo só. Você disse deixando que comeu, agora já não comeu? É, comi uma galinha, mas. Mas cozinhada deve sair as porras. É isso aí, valeu, Lázaro, por dar entrevista. E aqui foi a entrevista aqui com o grande criador de pássaro, o Lázaro. Lázaro, agradecemos a sua participação aqui. Você quer deixar alguma gratificação, algum recado, alguma coisa? Não.